A obra do IFMA em Presidente Dutra está 95% concluída. Porém, os cursos técnicos ainda não podem ser implantados no prédio por conta de um impasse que está havendo em relação ao terreno. Mas o mesmo já está sendo negociado para que os cursos técnicos possam ser implantados a partir do ano que vem. Até lá, serão implantados cursos de extensão, ou seja, cursos de pequena duração. O diretor de administração conversou com a nossa equipe e falou quais os cursos que serão implantados este ano e como os alunos poderão fazer as suas matrículas. O IFMA, ele está aqui atuando há mais de um ano, né? Neste período nós temos atuado com a extensão, que é aqueles são cursos de curta duração, onde a comunidade local participam desses cursos, né? No ano passado, aproveitar o momento para fazer uma prestação de contas aqui perante a sociedade referente a esses cursos, né? Nós tivemos ao todo 230 alunos, né? Recentemente houve uma certificação desses alunos, onde nós certificamos um do preparatório para concursos, né? Esse teve 80 vagas com duas turmas. Nós tivemos também um preparatório para o Enem, que esse foi, o resultado foi bem gratificante. Não, claro que não podemos trazer esse resultado somente para como mérito nosso, né? Porque eles são alunos da rede estadual e era uma parceria com a Unidade Regional de Educação. Desses alunos, nós fizemos uma pesquisa para ver quais deles ingressaram na universidade. Desses 80, nós soubemos que 13 conseguiram êxito, já estão aí estudando. Então, isso é muito satisfatório a gente poder contribuir dessa forma. Nós temos também, concluímos recentemente a turma de agente de desenvolvimento socioambiental, né? Esses foram certificados 30 alunos. E estamos concluindo ainda dessa turma de 2017, a turma de operador de computador. Ao todo foram 230 alunos. E para este ano nós temos aí o planejamento de ofertar mais 210 vagas somente nesse primeiro semestre, né? De cursos de curta duração, que são cursos de formação inicial e continuada. Ou seja, cursos para quem está no mercado de trabalho, que pretende se qualificar, que pretende aprimorar sua prática, né? Suas competências no seu ambiente de trabalho. Também cursos para quem está fora do mercado, né? Exemplo, nós teremos o curso de vendedor. É um curso de 160 horas, né? Onde o professor Ítalo, ele está à frente desse projeto e são 30 vagas. Nós teremos também na área o extensionista em desenvolvimento rural, com o professor Daniel, né? Onde ele vai dar esse suporte aí, apoio ao sindicato, principalmente o sindicato dos trabalhadores rurais. Esse é o público. Nós teremos também o horticultor orgânico, que esse horticultor, ele vai ser ofertar, o público-alvo serão pessoas que trabalham nas escolas da rede municipal. Então, nós teremos uma escola onde será montada uma horta e dá uma aposta também complementar a merenda escolar, e isso vai ficar para a escola, né? É uma parceria com a prefeitura, com as secretarias da prefeitura municipal local. Teremos também um curso de inglês, né? Essas vagas são bem limitadas. O professor Gilderlan é que está à frente do projeto. Nós temos um curso em andamento, que esse foram 60 vagas, que é uma parceria entre a Secretaria de Assistência Social, o Sindicato dos ACS, né, os agentes comunitários de saúde do município, e está sendo muito proveitoso, que é Caminhos para o Combate à Violência de Gênero, né? Na semana passada nós tivemos aí uma semana inteira em comemoração ao Dia da Mulher, né? Foi uma semana inteira de debates, discussões. E esse curso, ele não fala somente da mulher, mas também de todos os tipos de violência, né? Seja contra a mulher, seja contra o homossexual, a lésbica, né? É um debate para que a gente possa mudar algumas realidades e desmistificar algumas coisas, né? E quanto a curso técnico, nós temos hoje quatro planos de cursos prontos, né, já encaminhados ao Conselho Superior do IFMA, que é o órgão deliberativo onde autoriza o início, que autoriza esses cursos, né? Nós temos o técnico em administração, que já foi encaminhado, técnico em agronegócio, o técnico em manutenção e suporte em informática e o técnico em meio ambiente.
Estamos pensando também, esses cursos que eu falei inicialmente serão para quem já concluiu o ensino médio e também para quem vai ingressar para cursar o ensino médio, que são aqueles alunos que vão sair agora do ensino fundamental. A previsão de início é, para quem concluiu o ensino, para quem já concluiu o ensino médio, é de ter turmas, abrir uma turma agora no mês de agosto, se tudo ocorrer bem, como a gente está planejando. Já os cursos integrados, que são para aqueles que já concluíram o ensino médio, o ensino fundamental, eles serão ofertados a partir de janeiro do ano que vem. Aí vai ser feito o processo seletivo, onde a gente vai estar divulgando com antecedência também, é claro. Mas também, todo esse público, nós sabemos que existe aquele público que já está fora do período escolar, já tem mais de 18 anos, entretanto não terminou o ensino médio, e nós iremos, que é o PROEJA, né? Que é onde o aluno faz o curso técnico e o ensino médio, de uma forma diferenciada, que é o técnico em comércio. Nós já estamos trabalhando para que no futuro nós ofertemos. Aí você pode me perguntar, mas David, vocês vão ofertar tudo isso já de início? Não. Né? São os planejamentos, então nós vamos implantando esses cursos ao longo do tempo, claro, e avaliando. A intenção é que no início do ano que vem nós tenhamos ao menos 2 cursos integrados. Tudo indica que será técnico em manutenção em informática, técnico em agronegócio ou técnico em administração. A gente ainda está decidindo. Mas os planos de cursos estando prontos, já é um primeiro passo a caminhar, a ser dado. Né? E é isso. Aí as pessoas também nos perguntam sobre curso de graduação. Né? Então, curso de graduação vai demorar um pouquinho mais, né? Porque primeiro nós temos que pensar na verticalização do ensino, né? Que é, primeiro vamos ofertar os cursos técnicos, esses se consolidando, aí nós vamos verticalizar, que é ofertar uma graduação e quem sabe uma pós-graduação no futuro, aí daqui a 2, 3 anos ou 4 anos mesmo, porque é demorado, porque a gente precisa ter toda uma estrutura.